pessoal, aqui é o Fernando da Mecânica Tomoto. Estou com uma Tucson aqui. Esse carro aqui, na hora que você anda devagar, ele faz um barulho nessa roda aqui. Coloquei o relógio comparador agora para ver o empeno. Olha aqui. Vou virar uma volta. Olha, dá 1 milímetro ponto 10. Ó, retornando. Então, na hora que você roda com esse carro, esse empeno aqui agora tem que verificar se é disco ou é cubo. E esse carro aqui já tem sinal de marcas aqui, talvez o pessoal já tenha feito cambagem nesse carro aqui e forçado aqui para tirar desse jeito, ou impacto. Vou tirar agora o disco e vamos ver se o empeno continua no cubo. Já prossigo. Bom, tirei o disco tá no chão. Deixei só no cubo agora. Olha aqui, 0. Olha o quanto de empeno que tem esse cubo. Tá certo que não chega igual agora com o disco junto, que passava de 1 milímetro. Ele chega até 0,66. 0,66 e volta. Mas é uma folga considerável. Daí somando do disco lá, daí tem mais 0,30, 0,40 aproximado com o disco, daí vai para 1 milímetro e 10. Então é muita folga. Então se você tiver com defeito aí na sua roda, a hora que você pisa no freio ele começa a fazer barulho, possivelmente cubo empenado ou disco empenado. Aqui cubo e disco. Vou passar agora para o proprietário para ver o que ele decide. Agora eu estou na Tucson aqui do outro lado. Coloquei o relógio comparador no disco e vou virar. Repara no relógio. 0,06. Deixa eu... Olha, agora começou do 0. 0, 0,5, 0,6 e volta. Isso aqui praticamente não tem empeno. Lembrando que do outro lado ele lá dá uma volta inteira e vai parar no 10. Tá muito empenado do outro lado. Tirei o disco do outro lado e o empeno continua no cubo, 0,70. No cubo aqui, nessa parte aqui, ele vai até aqui, ó. Então desse lado não tem empeno. Do outro lado tem um empeno absurdo. Só para comparativo. Gostou dessa dica aqui? Dá um like, inscreva-se. Até mais.